porque o nosso tema de hoje, pode projetar? Nós vamos falar sobre... E vai coordenar a nossa palestra, e ela será proferida pelo Dr. Jorge Cecílio Dyer. Experiências de desobsessão em pacientes com diagnóstico de esquizofrenia. Tá? É um trabalho do nosso grupo mediúnico no Hospital Espírita de Psiquiatria, em Anápolis. Como a gente está no hospital psiquiátrico, nós vemos com frequência essa doença que afeta em torno de 1% da população mundial. E uma estatística levantada em nosso hospital, nós vimos que de novembro de 1994 até julho de 2000, nós tivemos 6.591 internações, sendo que 3.954 internações, o diagnóstico foi esquizofrenia. O nosso grupo de desobsessão, que motivou, então, o trabalho de hoje, ele foi organizado, o grupo das terças foi organizado há 15 anos, e há 10 anos trabalha nos moldes propostos por André Luiz em Desobsessão, e há 6 anos ele é dedicado à pesquisa de correlações clínico-espirituais nas psicoses, notadamente na esquizofrenia. É o projeto que a gente chama de projeto Rubens Arruda. Bom, a metodologia do nosso trabalho, a gente utiliza uma metodologia que nós chamamos de prática dirigida, que guarda algumas correlações com o termo, com a metodologia proposta por Palhano no livro dele, Laudos Espíritas da Loucura, que ele chamou de varredura mediúnica. Nós utilizamos também a evocação do paciente encarnado, tentando seguir o molde proposto, o modelo proposto por Dr. Bezerra de Menezes no seu livro A Loucura sob o Novo Prisma. A gente testou e tem ainda testado a evocação do paciente na reunião. E nós também utilizamos uma interpretação subjetiva baseada na psicologia analítica de Jung e também no modelo de estruturação da psique proposta pelo Dr. Jorge Andréa. Bom, nós vamos apresentar aqui os nossos resultados. O que a gente quis ver, o que a gente quis testar, é se nas reuniões mediúnicas nós conseguimos, ao estabelecer correlações clínico-espirituais, se nós conseguimos penetrar na psicogênese das doenças mentais, e no caso, na psicogênese da esquizofrenia. Pois bem, um dos nossos achados diz respeito à percepção mediúnica da desestruturação psíquica. O que ocorre na esquizofrenia é uma total desorganização do seu psiquismo. E, para ilustrar, nós vamos falar inicialmente do caso AV, e, nesse caso, é uma paciente que se internou pela primeira vez no hospital, ela teve o diagnóstico de esquizofrenia. A impressão que ela passou no contato com o grupo foi de que era uma pessoa que estava extremamente assustada. Assustada com a doença, ela, mãe de 3 filhos pequenos, ela estava assustada com a internação, internar-se em hospital psiquiátrico, um hospital do tamanho do nosso, um hospital de 250 leitos, é uma experiência assustadora, e ela estava também assustada com a sala de passes, porque ela era católica praticante. Bom, colhida a impressão dos médiums, nesse processo que a gente chama de prática dirigida ou varredura mediúnica, um dos médiums descreveu que percebia a paciente envolta por uma nuvem humana, ele não falou que ela estava envolvida por um paciente, por uma nuvem humana, ele chamou de nuvem humana porque ele percebia pensamentos desencontrados, desconexos, ele falou, é uma nuvem de gente, uma nuvem humana. E essa nuvem envolvia de tal forma a paciente que ela rolava por um despenhadeiro abaixo. Isso assustou muito o médium. E a gente fez, então, uma interpretação subjetiva. O que seria essa nuvem humana? Nós concluímos, pela descrição dele, que o médium
percebia era justamente o que estava acontecendo com a paciente, no campo mental da paciente. Que a nuvem humana que ele estava relatando, na verdade, eram elementos da psique desestruturada que estavam concorrendo com o complexo do eu ou com a personalidade da paciente. E o porquê do rolar do despenhadeiro? Era o temor da paciente com a doença. Ainda mais no caso específico, que era a primeira internação. O temor pelos filhos, o medo dessa doença avassaladora que é a esquizofrenia. E certamente nós concluímos que o que o médium percebeu foi o medo da paciente com o seu futuro, com o que estava por vir, com as consequências da doença. Um outro caso interessante de percepção mediúnica da desestruturação psíquica é o caso CJ. Esse é um paciente com um diagnóstico de esquizofrenia paranoide. E ele internou no hospital para tratamento dessa esquizofrenia paranoide e nos foi encaminhado pelo seu psiquiatra assistente, que mandou um bilhetinho: olha, Jorge, esse caso aqui é de possessão espiritual, investigue esse caso. Esse paciente dizia-se perturbado sistematicamente por uma voz. Essa voz tinha vários nomes, porque ela se disfarçava. Uma vez ela se chamou Madonna, outra vez Michael Jackson, naquela internação era Jimmy Carter. E o Jimmy Carter já tinha saído do governo, há muito tempo do governo dos Estados Unidos, mas era o Jimmy Carter que estava perturbando ele. Então, depois, ele ficou 16 semanas internado. Após 6 semanas, nós trabalhando o caso dele na reunião, após 6 semanas, nós conseguimos a primeira comunicação de um espírito que realmente se identificou como parceiro desse paciente, mas ele dizia, assim, em certa altura do seu discurso: eu não estou sozinho, muitos nos perseguem. Tem muita gente. A gente perguntava, mas quantos? Ah, não sei, muita gente. Quem? Eu não sei. Eu ouço muitas vozes. Vozes que estão perseguindo não somente a ele, mas também a mim. E nós percebemos também elementos de insanidade no espírito comunicante. O que eram essas vozes, essas pessoas que também esse espírito percebia? Pois bem, o relato de entidades espirituais presas ao complexo dominante da doença é influenciado pelos fragmentos psíquicos desconexos do paciente. Bom, vou tentar explicar isso aqui. O que, na verdade, o espírito também estava percebendo eram elementos da psique desestruturada do paciente, talvez dele também, e, no caso, o complexo dominante é aquele complexo formado pelos núcleos em potenciação que o Dr. Jorge André acabou de dizer, que na doença forma um complexo que concorre com a personalidade do paciente e destrói a personalidade, destrói no até certo sentido, ele concorre com a personalidade do paciente esquizofrênico. E essas entidades espirituais, elas são influenciadas também pelos fragmentos psíquicos do paciente. Então, não estou sozinho, nós somos muitos. Ou o médium descrevendo: são muitas pessoas que estão aqui, mas não consegue definir uma individualidade. Muitas pessoas é um termo muito genérico. E nós começamos a perceber que essa multidão que eles descreviam nada mais eram do que fragmentos psíquicos do próprio paciente, muitas vezes do paciente desencarnado também. Esse aspecto da manifestação mediúnica é muito frequente nos casos de esquizofrenia. A gente vem estudando pacientes com esquizofrenia desde março de 95, nossa reunião de desobsessão é praticamente dedicada a pacientes com esquizofrenia. E é muito frequente esse aspecto da percepção de que, esse aspecto do caso em que os fragmentos psíquicos desconexos influenciam a entidade comunicante e influenciam também os médiuns, porque os médiuns geralmente confirmam a afirmação do espírito que o espírito manifestante não era único, que se fazia acompanhar por uma multidão, mas não conseguem definir individualidades.
Os médios acabam tendo essa percepção. É muita gente, eu ouço, eu presinto muita gente. Mas você conseguiu definir algum além daquele espírito? Ou, em muitos casos, você conseguiu definir algum espírito nessa multidão? Ou alguém nessa multidão? E isso guarda correlação na obra de André Luiz. Porque se nós formos ver que em Os Mensageiros nós temos Paulo, aquele espírito desencarnado, arrependido, que é recolhido por Alfredo, e no caso de Fabrício, que está lá no mundo maior, que tem um caso de esquizofrenia, eles servem como modelo do vigor dos elementos psíquicos passíveis de serem percebidos como elementos espirituais pelos médiuns. Se nós formos lembrar de Paulo, ele se arrepende, ele está totalmente demenciado, e os elementos psíquicos dele tornam-se contínuos, a ponto de desestruturar a personalidade de Paulo. Ele está lá demenciado e girando em torno de um núcleo único do complexo. Então, os elementos psíquicos que giram em torno desse complexo, que é frequente na doença e é decorrente, muitas vezes, talvez, em 99,9% dos casos, da culpa, da assimilação da culpa, muitas vezes, esses elementos psíquicos são identificados como individualidades espirituais, quando, na verdade, são apenas fragmentos da psique desestruturada. E aqui a gente está dizendo que os relatos de André Luiz concordam com a teoria proposta por Jung, onde esses elementos psíquicos giram em torno de um núcleo gerado pelo paciente. Eu também sou amante de Jung. Na verdade, o que motivou o estudo, na verdade, da esquizofrenia foi o início de Jung, foi estudando esquizofrenia, e a gente sempre tenta trilhar o caminho do mestre. E a gente começou também a estudar e tentar ver correlações espirituais. E os achados mediúnicos, então, confirmam a impressão do autor espiritual, no caso André Luiz, quanto ao vigor desses elementos psíquicos, a ponto de os médiuns relatarem presença de multidão, geralmente confirmada pelos espíritos comunicantes. E é vice-versa, muitas vezes os espíritos falam, tem uma multidão e os médiuns confirmam, baseados na percepção de vozes ameaçadoras e sensação de várias pessoas em torno daquele núcleo, daquele elemento que o médium está percebendo. Bom, nós fizemos também experiências com a evocação de pacientes encarnados. Nossa casuística é pequena. Nós conseguimos obter apenas 3 casos em que a comprovação foi mais ou menos eficaz. O primeiro caso foi o caso desse paciente. PR, ele estava internado no hospital há muito tempo, há mais de 2 meses, e mantinha um comportamento extremamente agressivo e era refratário à medicação. Pensou-se em fazer eletroconvulsoterapia, ou eletrochoque. Na época, nós não conseguimos anestesista a preço que o hospital poderia pagar. Ficou aguardando e a gente resolveu, então, levar adiante a nossa proposta de trabalhar a evocação, porque a gente partia do seguinte princípio: se nós evocarmos o paciente encarnado, ele se manifestando através do médium, talvez consiga reorganizar um pouquinho do seu psiquismo. A gente consegue, talvez, a gente pensava que conseguiria, talvez, fortalecer a personalidade do paciente que estava muito, que está, no caso, muito abatida pelos complexos que a doença faz surgir. Nós evocamos, então, o PR, e ele, nós tivemos a primeira evidência de que ele estava na sala foi que 3 médiuns distintos descreveram a presença de um espírito com as características físicas desse paciente. Os nossos médiuns não entram em contato individual com o paciente. Os pacientes, quando vão à sessão mediúnica, os prontuários sobem para a minha mão, e do nosso grupo, o único médico do grupo sou eu. O prontuário, então, sobe para a minha mão, na minha mão fica. Os médiuns têm contato com uma coletividade de pacientes, geralmente 15 pacientes que sobem para o passe, eles ouvem a doutrinação, recebem o passe e descem para a enfermaria. 3 médiuns descreveram a presença de um espírito com a característica física do paciente em questão. E houve uma manifestação,
essa manifestação foi de um espírito muito assustado, a gente não conseguiu diálogo, mas o espírito estava muito assustado e ele se acalmou com a prece, o passe, e logo depois de encerrada a reunião, eu fiquei até o dia seguinte quase que insone, curioso para saber como é que seria o comportamento do paciente, se ele realmente teria estado lá. Chegando na enfermaria no dia seguinte, nós recebemos a informação do enfermeiro. Eu entro em todas as enfermarias da ala masculina porque eu faço o trabalho de clínico na ala masculina do hospital. E eu lá chegando, o enfermeiro logo chegou e falou: olha, você precisa ver como é que o paciente está melhor. Amanheceu dócil, tranquilo, o que vocês fizeram lá na reunião? Eu falei: a gente não fez nada. Como é que ele está? Não, está muito bem. Só que o caso dele teve realmente esse sucesso passageiro. 2 dias depois, ele quase quebrou a mesa do consultório do médico. Então, não foi um caso que a gente conseguiu manter uma melhora por muito tempo. O segundo caso é um caso de uma paciente internada no hospital, ela continua no hospital há mais de um ano. É uma grave problemática social, essa paciente perdeu todo o vínculo familiar. A gente não consegue reinseri-la na sociedade, porque os familiares simplesmente abandonaram. E ela tem um delírio sistemático, essa paciente. Nós um dia resolvemos evocá-la. Ela não havia estado presente lá no passe, porque ela tinha se recusado a participar das reuniões mediúnicas nas terças-feiras. Mas nós evocamos, assim mesmo, essa paciente, e alguns médios começaram a relatar a presença dela. Ela é uma paciente que chama muita atenção, e todos, então, conhecem a paciente, e, de repente, um médium psicofônico, ele sente um desconforto, de repente, ele solta um grito de pavor e logo sai do transe. No dia seguinte, eu passei na enfermaria dela e a assistente social da enfermaria me chamou num canto e falou: Jorge, o que vocês fizeram com ela na reunião? Eu falei: não fizemos nada, porque ela nem lá esteve. Ela falou: ah, mas lá ela esteve sim, porque ela falou que nunca mais pisa na reunião daquele doutor feiticeiro, que tinha levado. Isso aí para a gente é uma confirmação de que realmente ela havia se manifestado. E ela ficou realmente muito assustada. E o terceiro caso é o caso também de uma moça, é a primeira internação dela. O desencadeador do complexo dominante da doença nessa internação foi uma desilusão amorosa, e ela tem todo um histórico familiar predisponente a um transtorno mental na gravidade que ela teve e que ela apresentou, uma moça de 17 anos. Em que nós resolvemos, então, evocá-la, e ela não tinha estado presente na reunião, mas nós evocamos mesmo assim. Eu, pessoalmente, tomei conhecimento com o caso naquele dia, não conhecia fisicamente a paciente, e então alguns médiuns começaram a descrever, no desdobramento parcial, a presença de uma moça que entrava amarrada no salão, e deu passividade através de uma médium, um espírito que chorava muito. A gente tentou um diálogo, mas não conseguimos nada também. Nesses 3 casos, nós não conseguimos dialogar. Apenas choro. Nós resolvemos, então, ao final da reunião, nós fomos até a enfermaria onde ela estava internada, e o que é interessante é que a descrição física da paciente, quando, através dos médiums, não coincidia com realmente o que era a paciente. Não tinha nenhum aspecto. Escrevia uma mulher loira, alta. Ela realmente é alta, mas morena. As características físicas não batiam. Mas nós perguntamos para a enfermeira, quando nós fomos até o leito dela, onde é que ela está? Olha, ela está contida, está em contenção mecânica, porque ela agitou muito por volta das 7h15, e quando foi mais ou menos 15 para as 8, nós resolvemos fazer a contenção, falamos com o plantonista, ele orientou, foi feita a contenção mecânica, mais ou menos o horário que começa a nossa reunião. Eu falei: e aí? Não, depois que fez a contenção, ela acalmou-se. Quem tem experiência em psiquiatria sabe que a contenção mecânica acalma os pacientes, mas o que a enfermeira relatava é que, estranhamente, essa paciente, ela como se tivesse entrado no estado de transe, porque dormiu profundamente,
mesmo antes de ter sido feita a medicação, tanto é que foi suspensa a medicação, e ela, em determinado momento, parecia que estava chorando, gemendo muito. Isso foi, para nós, uma evidência de que realmente a evocação, no caso dela, funcionou. Todavia, das nossas experiências, nós concluímos que a nossa casuística é pequena e, em nenhum caso, nós pudemos entreter diálogo com o paciente manifestante, o que limitou o nosso objetivo de proceder conforme a metodologia descrita por Bezerra de Menezes, em A Loucura sob o Novo Prisma. Aliás, A Loucura sob o Novo Prisma é muito bem complementada e, no caso, é revisada e ampliada no livro de Divaldo, Loucura e Obsessão, onde é estudado casos de pacientes com um diagnóstico psiquiátrico definido. Bom, um outro achado dos nossos resultados foi a comprovada obsessão complicando a evolução de pacientes esquizofrênicos. Esse caso aqui a gente falou daquela voz que o paciente dava o nome de Madonna, Jimmy Carter, já foi ET na época do filme, e Jimmy Carter era nessa internação. Nós, durante 4 reuniões consecutivas, conseguimos entreter diálogo com esse espírito manifestante. Esse espírito trazia sinais inequívocos de transtorno mental também, ele também estava adoecido. E depois de... Só que o que é interessante é que a melhora do espírito foi marcante. Após 4 reuniões, esse espírito... Na primeira reunião, ele falou, olha, eu estou tão ligado a ele que, se eu me desligar, ele morre. A gente entendeu isso como um complexo de poder, não como algo que ele tivesse consciência disso, mas manifestando o poder que ele teria sobre o paciente, uma ameaça. E depois ele resolveu se afastar. Depois de algum tempo, o paciente permanecia internado no hospital porque ainda mantinha um comportamento temeroso e inseguro. Ele já não ouvia tanto as vozes já não o ameaçavam mais, mas ele ficava inseguro. E o espírito se manifestou dizendo o seguinte, olha, agora eu não estou influenciando em nada no caso dele. A gente fez a evocação desse espírito e ele falou, não estou influenciando em nada o caso dele. Tanto é que ele não tem o direito de dizer que está sendo ameaçado. Ele falou isso? A gente falou, não está falando isso não. O espírito, então, tinha dito que teria já se afastado. E, realmente, depois de uma psicoterapia direcionada, o paciente adquiriu segurança e logo pôde ter alta e nunca mais reinternou. Esse caso já tem alguns anos. O segundo caso é o caso de uma paciente, também esquizofrênica, que tem um histórico de... Ela foi criada por uma tia, porque a mãe havia desencarnado numa tentativa de aborto. O que era marcante nessa paciente é que ela dizia que estava grávida, que sentia o neném na barriga, e era insistente, eu estou grávida, doutora, eu estou grávida. E a gente resolveu, então, trabalhar o caso dela na reunião, e na primeira reunião manifesta um espírito dizendo que havia desencarnado em decorrência do aborto, que uma irmã consanguínea, havia dado um remédio, o remédio, na verdade, acabou sendo um veneno e ela havia desencarnado. Nós checamos a história da paciente e batia com a descrição do histórico da mãe dela. Aí pensamos, puxa vida, o caso resolveu. Procuramos o pessoal da enfermaria dela, continuava a mesma coisa. Nós resolvemos, então, insistir e, através das experiências com essa paciente, nas reuniões mediúnicas, manifestou-se o espírito que havia grudado, literalmente, na região ventral da paciente, no chakra genésico, relatando que durante uma encarnação anterior, ele havia tentado ser filho dela pelos laços que os ligavam, ela havia abortado, os restos do aborto, o produto do aborto havia sido devorado por animais, e isso havia traumatizado aquele espírito e ele queria puni-la. Depois de algum tempo, algumas reuniões, 2 reuniões mais à frente, esse espírito que, na primeira vez que o médium percebeu, ele tinha forma fetal, mais à frente ele foi readquirindo forma adulta, e até que resolveu se desligar, e quando ele resolveu se desligar, a paciente deu à luz, porque ela parou de falar na gestação. E ela também não mais se reinternou.
que era o grande motivo da reinternação, das reinternações sucessivas dela, era essa pretensa gravidez. E o terceiro caso é o caso de um paciente desorganizado, esquizofrênico desorganizado, do hospital, vive internado no hospital pela problemática social gravíssima. Esse paciente, ele mudou o comportamento. Era aquele paciente previsível, que tinha gestos estereotipados e tudo, de repente, ele adota um ar empolado e superior. A psiquiatra dele imediatamente mandou para a sessão e falou, esse cara está estranho, ele está obsidiado, ele, além da esquizofrenia, tem alguma outra coisa. E realmente, nos trabalhos mediúnicos, manifestou-se um espírito que se dizia um cardeal, na verdade, a gente nunca pode dizer se é cardeal ou se não era, a verdade histórica, porque esses espíritos que se manifestam também são muito delirantes, e na medida em que foi trabalhado esse espírito, ele altamente empolado, ele ficou bravo com a gente e falou, agora eu vou embora de vez. 2 dias depois, o paciente voltou a ser o paciente de sempre, desorganizado, está sempre reinternado, mas perdeu aquele ar empolado que ele havia manifestado naquela internação. Com isso, a gente conclui que os processos obsessivos atuam concorrentes com a doença psíquica, complicando sua apresentação e evolução. E também que a desobsessão eficaz não implica no cessar da doença. Todavia, você melhora a apresentação da doença. Quando você consegue atuar eficazmente num processo desobsessivo, você melhora a evolução da doença. Cura da esquizofrenia. Jung fala que nos pacientes dele em psicoterapia, ele tinha uma proporção de 10 para 1 de esquizofrenia latente e esquizofrenia manifesta. A esquizofrenia latente que ele identificava, ele conseguia curar. A manifesta, são raríssimos os casos de cura, não quer dizer que não existe. Mas nós não temos elementos que indiquem qual é o caminho da cura. E o que é interessante é o que James Hillman vai dizer no livrinho dele, Psicologia e Religião, Uma Busca Interior. James Hillman, esse grande pupilo de Jung, foi aluno de Jung, inclusive, ele diz que no nosso trabalho, o paciente é a doença, vendo-se daí que curar não significa livrar-se dela, mas importar-se com a pessoa que está à nossa frente. E o que Jung relata no livro dele, Psicogênese das Doenças Mentais, é que muitas vezes um leigo consegue estabelecer um rapport, um contato com o paciente de tal significância que o paciente melhora. E aí nós vamos ver também o que vai dizer Calderaro no livro No Mundo Maior. O louco, em geral, considerando-se não só o presente, senão até o passado longínquo, é alguém que aborreceu as bênçãos da experiência humana, preferindo segregar-se nos caprichos mentais. E a entidade espiritual atormentada após a morte é sempre alguém que deliberadamente fugiu às realidades da vida e do universo, criando regiões purgatórias para si mesmo. Então nós vemos a persistência da doença no mundo espiritual e a culpa do espírito por ter, então, desafiado as bênçãos da experiência humana. Então, as nossas conclusões, que eu creio que eu já estou esgotando o tempo. A esquizofrenia é doença mental progressiva, de origem anímica, isto é, surge através da desestruturação psíquica do paciente, causada por ele mesmo, sem fator causal obsessivo predominante. Existem casos em que pacientes manifestam um quadro em que a gente jura que é esquizofrenia, e de repente era só um quadro de obsessão, faz a desobsessão, esse paciente nunca mais tem nada. Será que era realmente esquizofrenia? Talvez seja, mas não entra na nossa casuística. Aqui é a conclusão dos nossos trabalhos em um hospital psiquiátrico. Então, a nossa estatística é uma estatística viciada, é uma estatística que sofre muitas interferências. Nós pegamos aquela doença já bem organizadinha, doença latente a gente não pega, pelo menos para estudo, né? Os relatos mediúnicos sustentam a tese da psicogênese da esquizofrenia e de outros distúrbios psiquiátricos, magnificamente ilustrados por André Luiz em Os Mensageiros e No Mundo Maior. André Luiz, realmente, ele, naquele jeitinho de escrever, a gente pensa um jeitinho despretensioso. André Luiz, ele está lá o Chico psicografando, em alguns momentos com o Valdo, e Jung trabalhando, feito um condenado, elaborando as teses dele, e a gente vê como elas se afinizam, né, na psicogênese.
Transtornos obsessivos podem apresentar-se em concomitância da doença, no caso, interferindo na evolução. A remoção dessa interferência, uma vez resolvida através da intervenção desobsessiva, tem impacto no comportamento e ressocialização do paciente. E tem um impacto interessante dos grupos de desobsessão na psiquiatria preventiva, nas casas espíritas. Nas casas espíritas que conseguem ter uma instância de contato com as pessoas que estão em sofrimento e que conseguem também, através de suas experiências, entrar nesses processos todos e resolvem o problema. Muitas vezes, grupos de desobsessão bem organizados atuam como uma instância eficaz de psiquiatria preventiva. Ainda bem que o Dr. Jorge André falou dos seus núcleos em potenciação, que eu falei, escrevi aqui em potencialização, constelam complexos que na esquizofrenia provocam a dissociação psíquica e a grave evolução da doença, afetando as estruturas cerebrais. Os complexos atraem espíritos afins, porque têm uma, vibram numa sintonia própria, ligados ao paciente pelos processos corretivos da evolução. A desobsessão, por atuar sobre a interferência obsessiva, melhora o prognóstico no caso de descompensação. O paciente que tem esquizofrenia descompensou, porque de repente ele constelou algum complexozinho que estava escondido, um desses núcleos que de repente desceu ali, naquela estrutura que o Dr. Jorge André mostrou, e constelou algo novo na esquizofrenia, e você atua, muitas vezes, melhorando, se tem uma interferência obsessiva causando isso, você melhora o prognóstico nos casos de descompensação do paciente. Bom, era isso o que eu tinha para apresentar. Eu agradeço o convite da doutora Marlene, o prestígio à Associação Médica Espírita de Goiás, que está se reestruturando, e, mais uma vez, eu agradeço ao Dr. Jorge Andréa pela aula brilhante, antes que tornou um pouquinho mais amena a minha participação aqui.